A cada 10 horas, uma criança é morta no Brasil. Homicídios contra crianças e adolescentes é de 16%. Os adolescentes são responsáveis por apenas 1% dos homicídios praticados. Portanto, não são os principais responsáveis pela criminalidade. Na verdade, são vítimas da violência e da exclusão social no país. Já viram de tudo, menos amor e sossego. No berço da violência, crescem sem fé e sem medo. Entre armas e fardas, raiva, caos e desespero. Não sei o que eu seria sendo assim desde cedo. Fecharam todas as portas e depois deram as costas. Já desacreditei em direitar pessoas tortas. Mas quem sou eu pra duvidar? Já vi muitos milagres, vi tanto bandidão transformado de verdade. Eu sei, tem os covardes que se esconde atrás da Bíblia. O quê? Ódio é doença e tem cura, é só querer. Vários deles querem ter referências, estão confusos. Vendo o pai em combate, fuzilado de bruços. Criado pela rua, pela pedra é o motivo. Alguma coisa não tá bem, são apenas meninos pedindo socorro, esperando alguém ajudar. É proibido chorar. Socorro, me ajuda. Por favor, me ajuda. Se tiver alguém aí com fé, não consigo mais. É possível, quem que cresce normal depois de um parto no lixo? A sequela é ação e a reação é terrível. Várias internações em orfanatos e FEBEM. A viciada que te teve não te quer bem. Lembra como ninguém e é impossível esquecer. Vai, procura outra mãe, não gosto mais de você. Ela deve saber que o veneno amarga. Ainda deve sentir o sabor das palavras. Sou muito pequeno pra me defender. Conhece o ditado, tal pai, tal filho. Se a mulher é isso aí, imagina um indivíduo. Depois dos longos 11 anos e meio de reclusão na capivara, registrado ex-preso, ex-ladrão. Sem trampo, doente, sem dente, sem profissão. Com os trapos do corpo, um lanche e a passagem do busão. Permissão pra liberdade, presente de grego. Vai lá pro último lugar na disputa injusta pelo emprego. Marcado pelo antecedente atrás da grade. No mundão monstrão, bem pior de volta sem massagem. Catar umas latinhas, papelão. Jamais vai pra trás da muralha juntamente com outros. Maldição hereditária, voraz, é bem capaz. Espírito do mal, pega o que é seu e sai. Se ninguém estende a mão, como vão? Dá um break se os moleque tão perdido e nem passa dos 17. Só uma razão pra crer e várias pra duvidar. É proibido chorar. Socorro, me ajuda. Por favor, me ajuda. Se tiver alguém aí com fé, não consigo mais ficar. Da droga e tortura é o ninho onde os assassinos nascem, crescem em fartura. Descaso sem culpa nenhuma e ninguém quer saber. Jogados na vala sem fala, programados pra morrer. E o ódio traz mais ódio e não para de crescer. É o mal que o fogo faz quando começa a arder. E pra ter e manter a sanidade sempre estável entre os sobreviventes, é só mais um miserável. No fundo do fundo queriam ser normais. Até um mau aluno desses que reprova é por futebol, largou todo destes que apanham na mão. Castigos pra correção, mas saber que alguém se importa e que dá atenção. Não, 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 não é caso de polícia nem de estado corrupto, que só faz viaduto pra desviar mais tributo. Na moral, quem tá sã, quem é o sol da terra, o adubo, quem que foi chamado pra transformação e luz do mundo. Esqueceu, pobre é esquecer, o reino é perder rumo, é esquecer pra que veio. Lembre sempre do Alcubo, todos são teus, na claridade ou no breu. Não quer perder nenhum filhote, não vai dar, nunca deu. Precisa mais que clamor, ação do adorador. Levanta e marcha, soldado, sua missão não acabou. Pra que vamos dividir se a ordem é se misturar? É proibido chorar. Socorro, me ajuda.